E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos hoje com um vídeo mais que especial, jogando Dark Souls Remasterizado. Eu vou mostrar para vocês como fazer a cutscene mais especial e mais emocionante do jogo, que pode ser considerada assim a mais secreta que existe. Porque para conseguir essa cena especial na boss fight do Lobo Sif, que é o assunto desse vídeo, eu vou precisar primeiro abrir a DLC Artórias do Abismo, lá dentro, libertar o Sif, lá na passagem secreta que a Alvina nos mostra, e depois disso que eu vou ter que ir para o Sif, para a peleja. Bom, quais são os passos para conseguir fazer isso? Entrar na DLC e depois fazer a luta do Sif. Muito simples, vou ter que pegar o Lord Vessel, como vocês viram aí no começo com a Guinevere. Depois do Smaug e o Ornstein. Depois que eu pegar o Lord Vessel, eu vou direto na Serpente Primordial que fica em Firelink Shrine. Conversando com ela, ela vai me morder e me levar lá para baixo. É outra forma de ser levado à prisão do Gwyn. E essa forma, normalmente, eu nunca faço na minha vida, porque ela vai anular a possibilidade de eu conhecer a outra Serpente Primordial, que apareceria lá no abismo caso eu derrotasse primeiro o Sif, depois fosse para o Four Kings, aí sim, sem fazer amizade com essa serpente de Firelink, aí aparecer a serpente lá do abismo e eu poderia entrar no Pacto da Dark Wraith. Fazendo isso que vocês estão vendo no vídeo, nesta ordem, não tem como acessar a outra serpente e o Pacto da Dark Wraith é totalmente perdido. Por isso que sempre no primeiro New Game que eu jogo, eu nunca converso com essa serpente primordial que fica em Firelink, justamente para não perder a possibilidade de entrar no pacto do Dark Wraith. Tá certo? Beleza, depois que a gente colocou o Lord Vessel lá embaixo, conversando com a serpente de Firelink, vou na Hydra, em Darkroot Basin. Depois da Hydra, eu sigo pelo riozinho até chegar ao Golem Amarelinho. Pronto, derroto o Golem, assim libertando a Dusk Duelassil, que nada mais é do que a princesa que será raptada pelo Manos, o pai do abismo. Por isso que a gente tem que acessar a DLC, justamente para resgatar Dusk Duelassil. Eu converso com ela, respondo que sim à sua pergunta, e ela se transporta ali para o começo, perto da Hydra. Eu summono ela, dou uma conversada com a mesma, aproveito para comprar umas sorceries muito boas, aproveitando que eu tô com o Raul Maromba, esse é o personagem do detonado 100% do remasterizado. Olha lá, conversou de boa, fez amizade. Esse é o procedimento resumido de como entrar na DLC Artórias do Abismo, como pegar a chave da DLC, porque a próxima parte, ela consiste em derrotar o Golem que fica ali no começo, logo na entrada de Duke's Arquivos. E se eu não tiver feito o procedimento ali com a Dusk Duelassil, esse Golem aí do começo da área Duke's Arquivos não vai dropar o pingente quebrado, o Broken Pendant. Sem o Broken Pendant eu não posso entrar nesse portal, que agora aparece no mesmo lugar onde o Golem amarelo apareceu a primeira vez. É bem onde ela ficava e bem onde ela foi raptada. Inclusive tem um corpinho ali atrás com toda a armadura da Dusk Duelassil. A partir do momento que entrou na DLC, o objetivo é libertar o Sif lá no lugar do abismo, onde a Alvina vai nos indicar um pouco antes do Manos. Mas para chegar até lá, eu vou ter que fazer o conteúdo da DLC, quase até o final. O primeiro, eu vou lá, derroto o Guardião do Santuário, depois o Cavaleiro Artórias, prossigo corajosamente. Olha ali, tirando onda com o Cavaleiro Artórias, hein? Que maldade mesmo. E chegando no abismo, onde tem essas humanidadezinhas que ficam nos atacando, em vez de ir em frente, eu venho pela esquerda, caio pelo chão ilusório e sigo as marcações aonde a Alvina vai aparecendo. Tudo isso para libertar o Sif. Ela vai me indicando o caminho aí bonitamente. Ela fica do lado de uma parede e não aparece mais em lugar algum. Quer dizer que essa parede tem algo especial. E tem mesmo. Tem um monte de humanidades que estão aprisionando o Sif.
o que deve ser Amando do Manos, o pai do abismo, não é verdade? É verdade, suponho eu que seja. Eu só tenho que derrotar esses inimigos daí. Com o mago, tá bem de boa, tá um passeio no parque. Ela até caiu. Apesar de ser um ser flutuante, ela acaba caindo nos abismos também. Aí pronto, derrotou as três que estavam ali do lado do Sif. Ele deu um uivo. E pronto, já salvei o Sifzinho que estava ali. Isso é o suficiente para liberar essa cutscene que vocês vão ver agora, onde o Lobo Cinzento Sif vai lembrar de nossa pessoa que já ajudou-o num passado distante. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o tutorial de como fazer essa cutscene mais que especial. Se gostou do vídeo, deixa o joinha, favorito, comentário bonito. Se inscreve no canal se não está inscrito. Fiquem aí com a cena muito louca.